104.9. Aqui é a pastora Bianca Palharini, tem um convite muito especial para fazer a você, mulher, amiga do Rio de Janeiro. Compareça no sábado, dia 3 de agosto, às 3 horas da tarde. Venha receber uma palavra edificante do coração de Deus diretamente para o seu coração. Essa palavra, inclusive, que eu ministrei em Curitiba e foi tremendo. Ministrei em São Paulo e foi excepcional. Eu sei que no Rio de Janeiro não será diferente. Eu sei que Deus quer falar também a você, querida amiga. Portanto, compareça e vá com suas amigas. A entrada é